Fala, galerinha, tudo bem? Aqui é o professor Pedro Turco e mais uma aula de história para a terceira série do ensino médio. Hoje nós vamos continuar falando de uma temática pós-Segunda Guerra Mundial, né? Um período que nós chamamos na história de Guerra Fria, a descolonização da Ásia. Asiática, da Ásia, né? Mas nós vamos falar especificamente da Revolução Chinesa. Ela é uma importante revolução que ocorreu no pós-guerra, que reverbera até os dias de hoje, para a gente entender o mundo contemporâneo. Hoje nós temos que entender a China, né? Um país importante que gera um impacto mundial, tanto político e econômico, fortíssimo, tá certo? Quem vos fala é o professor mestre Pedro Turco, é um prazer estar com vocês novamente, tá bom? A nossa expectativa de aprendizagem da aula de hoje é identificar as características políticas e econômicas da Revolução Chinesa. Nós não vamos estudar toda a Revolução Chinesa e nem as suas consequências para o mundo contemporâneo. Vamos estudar apenas alguns aspectos, por isso que de antemão eu peço para que vocês se aprofundem em casa, né? Para quem tem acesso ao livro didático, para quem tem acesso à internet, para quem tem acesso às listas de exercício que a Secretaria de Educação está disponibilizando, que aprofundem em casa essa temática a partir desses outros canais de conhecimento, ok? Veja, né? De onde surgem todas essas tensões e conflitos que nós chamamos de descolonização asiática, né? Vamos começar por aí para depois a gente aprofundar na China. Bem, né? Esse contexto todo é o contexto de Guerra Fria, né? Foi o contexto que nós chamamos de Guerra Fria, um período da história da humanidade que vai aí após o término da Segunda Guerra Mundial, em 1945, e vai se estender até 1989, com a queda do Muro de Berlim, né? Ali, claramente, a União Soviética já estava rendida, né, aos Estados Unidos, então a Guerra Fria tem seu final ali, tá certo? Mas durante todo esse período, de 1945 a 1989, né, surgiram inúmeras tensões e diferentes conflitos por toda a Ásia. Né? Esse é um primeiro ponto que eu coloco aqui, ó. Durante todo esse processo surgiu inúmeras tensões e diferentes conflitos por toda a Ásia, principalmente conflitos criados, né, pela expansão do bloco capitalista e socialista. Né? Todos nós sabemos que após a Segunda Guerra Mundial, o mundo se dividiu em economias capitalistas, comandadas pelos Estados Unidos, e economias socialistas, comandadas pela União Soviética. A gente vai ver que a principal aliada da Revolução Chinesa foi a União Soviética, ou seja, ela fez parte do bloco socialista, tá bom? E a tensão desses dois blocos, né, gerou inúmeras zonas de conflito, porque elas buscavam os mesmos territórios. Então, essa busca incessante pelos mesmos territórios criou tensões e zonas de conflito. Uma dessas zonas é a Revolução Chinesa. Tá bom? Veja, quais são as origens da Revolução, né? Quais são as origens da Revolução Chinesa, né? Primeiro, né, a Revolução... Toda a palavra revolução trata-se de uma mudança profunda, né? E não foi diferente na China. O processo revolucionário foi responsável em transformar a China em uma nação comunista. É claro que tem muita divergência, né, em relação a inúmeros autores, se a China é ou não comunista, por conta de alguns autores apoiarem na tese de que ela é um capitalismo de Estado. Mas nós vamos ficar com esse conceito na aula de hoje, depois a gente coloca o contraditório, tá bom? Então a Revolução possibilitou a construção de uma China comunista, né? Ela foi liderada por essa figura aqui, ó, Mao Tse-tung, um grande líder comunista chinês, aliás, a principal liderança comunista chinesa, que reverberou na construção da República Popular da China, tá bom?
Lembre-se desse nome aqui, ó, Mao Tse Tung. Nós vamos falar mais à frente sobre ele. Veja, quais eram os antecedentes, né? O que veio antes da Revolução Chinesa? Como é que a China se portava, né? Primeiro, né? A Revolução Chinesa foi resultado de um longo processo de transformações que aconteceram na China no decorrer do século XIX, né? A China vivia em uma situação de crise econômica, principalmente o interior da China, um longo tempo, na década de 1920, 30 e principalmente a década de 40, o campesinato chinês não aguentava mais passar fome e miséria. Então ela passa a ser uma grande força política de oposição, né? Pedindo transformação social, né, dignidade de vida, entre outros aspectos. O território chinês, né, esse era um lado, né, um conflito interno. E um conflito externo é que o território chinês era ocupado principalmente por nações como a Inglaterra e a França, né, que saem destroçadas da Segunda Guerra Mundial, a Inglaterra e a França, e que aí assim motiva, né, que movimentos nacionalistas, de cunho nacionalistas, busquem a independência da China, busquem uma forma de desvincular a China enquanto colônia, né, para construir a nação China. E isso tudo resultaria, né, na construção daquilo que nós chamamos de Partido Comunista Chinês em 1920, mas ele vai ganhar força nas décadas de 30 e 40. É um partido que surgiu das reivindicações da classe operária, né, do operariado chinês e do campesinato, não podemos esquecer também das classes campesinas, e que vai ganhando força enquanto um movimento nacionalista de processo de descolonização e busca pela independência chinesa. O Partido Comunista Chinês, ele surge ali em 1920, sob forte influência da Revolução Russa, né? Sob forte influência do Bloco Soviético, do Bloco Socialista, que passa a ver no Partido Comunista Chinês um grande potencial revolucionário. Tá bom? Veja, aqui está aqui, né, a figura do Mao Tse Tung, que liderou, né, o Partido Comunista Chinês, o PCC, e liderou todo o processo revolucionário na China. O Mao Tse Tung, ele deixou um legado cultural também durante o processo revolucionário chinês, né? E tá aí, né, uma importante figura. Dei uma olhada, né, uma importante figura da história da humanidade, uma figura controversa, né, muito questionada, muito criticada, porque afinal de contas ele também tinha características autoritárias, né, durante o processo de construção da China. E essas características autoritárias, né, certa medida para alguns autores antidemocrática, gerou essa figura polêmica aqui do Mao Tse Tung. Tá bom? Mas é importante estudar mesmo para a gente criticar esse personagem, é preciso estudar a história dele. Ok? Por fim, né, resumindo, né, qual a ligação da China com a Revolução Socialista de 1949, né? Eu pus esses três pontos, para quem está em casa, importante anotar, porque aqui está um resumo da Revolução Chinesa. Primeiro foi a construção do Partido Comunista Chinês, né, que foi a partir do Partido Socialista Chinês que foi construído o movimento revolucionário na China, que queria desvincular, além do fato de ser colônia, também queria se desvincular de outras nações da mesma região, caso o Japão. Então esse é um importante fato da Revolução Chinesa. Um segundo fato, né, que é o agravamento da crise econômica, né, a população chinesa viveu e vive viveu sobre fortes carências socioeconômicas. E isso é claro, né, principalmente a população campesina, a região do campo, onde as carências econômicas eram mais cruéis, né, e mais acentuadas. Então, esse agravamento fez com que a população chinesa se revoltasse, né, e pedisse uma melhor qualidade de vida. E por último, né, a figura do Mao Tse Tung, que a gente viu, vou voltar aqui um pouquinho, figura do Mao, a figura do Mao Tse Tung, que
capitaneou isso tudo, né? Conseguiu pegar todas essas forças de oposição e transformar em um movimento revolucionário. Ele criou o Exército Vermelho, né? E a partir do Exército Vermelho, em 1949, é dada a Revolução Chinesa, a proposta de se criar um novo sistema político e atender às demandas da população campesina, principalmente a população que passou fome durante décadas na China. Tá bom? Anotem aí, vou deixar mais um pouquinho na tela. Essa é uma importante síntese daquilo que a gente falou. E lembrando, né, eu acho que seria interessante vocês se aprofundarem nessas temáticas. A descolonização asiática, em especial a Revolução Chinesa, é um tema que nos ajuda a entender o mundo contemporâneo. Tá bom? Principalmente essas relações econômicas que hoje o Brasil tem com a China, né? Lembrando que hoje o Brasil é o maior exportador do agronegócio para a China, né? Principalmente frango, carne, né? Principalmente carne, frango. O Brasil exporta e tem esse vínculo econômico com a China. Então é importante estudar essa nação. Bem, chegamos ao fim, né, de mais uma aula. Essa é a aula para vocês, promovida pela Superintendência de Ensino Médio e a Secretaria de Estado e Educação de Goiás. Um forte abraço do professor Pedro Turco. Até a próxima.